Fala pessoal do canal, hoje a gente está aqui com o grande Mauro, Mauro Bergori, para a gente falar sobre tiro ao prato metálico. Roda a vinheta. E aí pessoal, tudo bem? Mais uma vez estamos aqui em São Paulo, no Clube de Tiro Hawks, em Mairiporã, para mais um módulo prático do nosso curso de Expert de Tiro. Primeiro faz o módulo online de docência, armamento de tiro, e depois faz a extensão presencial. E o Mauro nos deu a grande satisfação de se formar instrutor conosco. Obrigado, certo? Uma grande celebridade do mundo do tiro, o japonês era para estar aqui também, tá me devendo, e vai fazer a pós-graduação também com a gente. Faremos. Daqui a pouco, porque a qualificação é importante para um instrutor de tiro. E sabe o que é legal? Ele trouxe a esposa para sofrer aqui no modo presencial também, né? Sempre. Tirar um pouquinho da raiva. Exatamente. Isso nos dá muita alegria, sabe por quê? Quando você indica o curso para alguém que é querida, porque você gostou de verdade. Se gostou de verdade, cara, nos deixa muito feliz. Mas a gente não está aqui para falar do curso. Inclusive, se você quiser conhecer, o link vai estar aqui embaixo também, o meu contato do nosso WhatsApp, do suporte vai estar aqui embaixo. A gente não está aqui para falar disso. A gente está aqui para falar sobre o tiro ao prato metálico, essa modalidade que está sendo trazida e desenvolvida, na realidade, pela equipe do Mauro, justamente trouxe muita dinâmica e resolveu alguns problemas aí também para o atirador, né? Fala um pouco aí sobre essa competição. Meu nome é Mauro Bergocchi, eu, juntamente com o Henry Harada, encabeça aí a criação da modalidade, que nada mais é que a nutelagem do tiro na lata. Em vez de você usar a latinha, que você tem que repor, você usa um plate metálico a 7 metros, que a gente dividiu em duas categorias, tomada de tempo, que é o contra-relógio, e o duelo simples, que é o mais próximo que você vai chegar de um duelo do faroeste sem acertar o seu amiguinho. É muito bom porque a modalidade ela leva em conta tudo que é ensinado no projeto AT, de você atirar sob estresse, você ter uma galera gritando do seu lado, que é meio incomum nas categorias de tiro, né? Nas provas de tiro. A gente elaborou uma prova, que é o contra-relógio, prova nacional, está ajudando muita gente. Não é o nosso foco a habitualidade de nível nacional, o foco da modalidade é a inclusão da família, é o tiro divertido, é você ir no clube e se divertir para fazer a prova simples, 4 pratinhos. A galera não consegue ir só fazer uma passada, né? Mas é econômica e você consegue se divertir muito. Tem torcida, tem família, é bem legal. Algumas observações que eu considero muito importantes. Primeiro, vale para as habitualidades que a galera precisa muito fazer. Segundo ponto muito importante, é uma modalidade muito simples e muito barata pela quantidade de munições, tá? Então está atraindo muita gente. E terceiro ponto, é muito divertido. Então a gente valoriza todas as modalidades de esporte e todas ajudam muito o esporte a se desenvolver, não tenha dúvida disso. O nosso parceiro aqui, o Fedato, por exemplo, né? O doutor aqui, um dos instrutores chefes do projeto, é 7 vezes campeão brasileiro. O Jorge também, 4 vezes campeão brasileiro. Tá? Então nós valorizamos muito, temos o Fernando aqui também, que foi formado aqui pelo projeto AT, lá do Aponto Mentoria, que está arrebentando no IDSC e em outras modalidades, mas essa aqui chama bastante atenção justamente por essa característica, tá? Então, diferente do IDSC, que é muito protocolar, né? Então o cara vai lá, atira, é muito tiro, não estou criticando, estou falando uma característica, tá? É muito protocolar, vai lá, atira, é muita munição. Maravilha, aqui é uma categoria completamente diferenciada. Muito engraçado, a galera tá vendo as imagens aí. É muito engraçado e atrai muito a família, né? Muito divertido fazer. Essa é a parte mais legal. Você vai atirar com qualquer arma, abaixo de 44 Magnum. 44 Magnum não entra, porque ele lesiona os pratinhos. Mas tudo que é abaixo é divertido, você tira aquela 25 da gaveta e vai lá se divertir. Exatamente, é muito divertido e vai cumprir aí a sua habitualidade de forma muito mais simples, objetiva também. Como ele estava falando, uma das provas, né, no final da última turma, ele fez a prova, inclusive você ganhou, né? Eu ganhei, eu fiz o melhor tempo, mas a outra dupla foi a campeã. Porque seu parceiro te derrubou, na verdade, faz em dupla. Exato. Tá? E aqui nós não fazemos nada sem ter um efetivo objetivo, tá? Nós trabalhamos o conhecimento, uma base de conhecimento é muito conhecimento, né? Tanto na parte online, na docência, quanto na extensão presencial para se formar o instrutor. Então, nós trabalhamos todo um conhecimento tanto teórico quanto prático, e depois nós colocamos fatores estressores. E um dos fatores estressores é a competição. A gente tem um objetivo.
a gente se identificou bastante com a modalidade, porque uma das nossas provas é com a categoria em quanto tempo e em duplo, ou seja, os dois têm que trabalhar em equipe para poder resolver. E aqui fez o melhor tempo individual. Infelizmente, o parceiro não fez o melhor tempo. Mas fora a instrução de 12, que é estressante, porém muito prazerosa, né, que você... Muito legal. É muito boa. E o pessoal tem que vir bem preparado para absorver o máximo de informação de vocês. Você e o Fedato são excepcionais passando conhecimento. Eu acho que todo mundo tem que fazer. E no final a gente faz uma brincadeirinha de TPM e tirar o prato metálico. É isso aí. O que nos dá muito orgulho ter pessoas como esse rapaz aqui, como é, que são pessoas conhecidas aí no mundo, que ajudam a desenvolver esse mundo, chancelando o nosso projeto. Vai fazer a pós-graduação também. Faremos. Muito em breve, tá na correria, mas já se manifestou em fazer a pós-graduação. E a primeira do Brasil. Reconhecida. Conhecida pelo MEC. Então isso nos dá muito, mas muito orgulho. E está aqui para vocês conhecerem, então, essa modalidade. Vou deixar também o contato deles para vocês entrarem em contato. Se você é dono do clube, se você é atleta, vale muito a pena. É muito. Valeu, pessoal.